Olá e muito bem-vindos ao novo vídeo do canal de brinquedos em português. No outro vídeo eu mostrei essa massinha aqui, que é uma massinha misturada com bolinhas pequenas de isopor e ela é bem legal de manusear e de modelar porque ela fica bem o moldezinho. Olha só. E ela fica assim no formato que a gente quer com muita facilidade. Eu até fiz um experimento e deixei ela descansando um pouquinho aqui nesse potezinho menor. E olha só, ficou um pouquinho diferente a cor, mas ela ficou bem semelhante assim. Ela não ficou no formato certinho, então se a gente trabalhar com ela e depois mexer no formatinho e tal, ela vai ficar também. Essa aqui foi uma que eu misturei as cores. E aí ela ficou assim, ó. Bem no formatinho, ficou até um pouco durinha, assim, ó. A gente não consegue desfazer depois. Mas é muito legal essa massinha. E eu quero fazer hoje um experimento pra ver se dá pra gente fazer essa massinha em casa. Será que dá, gente? Então, eu peguei uma melequinha que eu tenho aqui, que eu já mostrei nos outros canais, nos outros vídeos do canal, que é essa mini bucket putty, que é uma massinha bem melequenta, assim, parece uma geleca, olha só. E eu peguei também um saquinho aqui com essas bolinhas de isopor, que eu comprei na loja de artesanato, e eu vou misturar para ver o que acontece, se fica igual. Ela até gruda, olha só, mas ela não incorpora, parece, né, gente? Ela não fica muito que nem essa daqui, olha. Essa daqui, ela entra, parece que no meio da massinha. Essa daqui não entra, ela não se une, assim. Ela não fica muito igual. Fica, na verdade, parecendo uma sujeira que grudou na massinha, do que uma massinha com isopor. Eu vou tentar também com essa Inteligente Knitter, que é uma massinha inteligente, que a gente sempre mostra aqui no canal. E eu vou colocar isopor nela para ver se ela fica parecida. É, com a massinha inteligente parece que ela já gruda mais. Olha só, depois de um tempo mexendo, ela fica bem semelhante, né? Aquela outra lá que a gente mostrou. E essa daqui também é um pouco durinha, igual a massa inteligente. Só que aqui tem muito mais bolinhas de isopor do que grudou aqui nessa do lado, né? Mas no geral assim ficou bem semelhante. Bem parecido, né? Na hora de manusear aqui, elas são praticamente iguais. A não ser pela diferença que essa roxinha aqui tem muito mais bolinhas do que a massinha inteligente. E a massinha inteligente ainda consegue ser um pouco mais durinha. Deixa eu misturar um pouquinho mais aqui para ver se altera alguma coisa. É, eu acho que as bolinhas teriam que ser um pouco menores, ou então, porque elas não agregam mesmo, né? Elas ficam um pouquinho assim na superfície e tal, mas na hora de modelar fica bem igual, não fica tão diferente assim, porque eu acho que já é uma propriedade da massinha inteligente mesmo, ela ser mais fácil de modelar e ficar mais durinha do que essa outra. Então o isopor não faz tanta diferença.
Talvez eu tivesse que comprar bolinhas um pouco menor, alguma coisa assim, talvez funcionasse melhor. Agora, com certeza, com essa massinha aqui, não ficou legal. Parece mais sujeira do que uma massinha com isopor mesmo. E ainda, olha, fica saindo da massinha, então é como se fosse uma sujeira que tivesse grudado. Não ficou muito legal, não. Agora, da massinha inteligente, olha, solta, mas muito pouco. Bom, espero que vocês tenham se divertido com esse vídeo. Se vocês se divertiram, deixem o seu curtir e escrevam para mim nos comentários o que vocês acharam, se vocês gostaram e qual dessas três vocês acham que ficou melhor. Qual vocês fariam? Vocês prefeririam fazer em casa ou comprar a mesma massinha? Então, eu gosto muito de ver a opinião de vocês. Então, eu espero seus comentários. E não se esqueçam de se inscrever no canal para nunca perder nenhum novo vídeo do canal de brinquedos. Até o próximo vídeo, gente!